aqui pro canal. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Eu sou a Thaís. Eu sou a Elô. E o vídeo de hoje é um super desafio, né, Elô? Qual é o desafio de hoje? O desafio de hoje é boia ou afunda. Isso aí mesmo, boia ou afunda. A gente vai escolher uma série de coisas. Vamos colocar dentro de um pote com água e a gente vai ter que ver se afunda ou boia, né? E vamos ver quem vai acertar mais. Quem vai acertar mais ganha. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho. Isso mesmo. Então, bora lá pro vídeo. Voltamos e pegamos um monte de coisa aleatória aqui pra gente ver se afunda ou boia, né? E a gente vai marcar os pontos pra ver quem vai ganhar. Então, vamos lá. Vamos pegar um caderno. Voltamos. Como vocês podem ver, a gente preparou tudo aqui com água. As coisas a gente pegou aleatório em casa, o que foi vendo, que a gente achou que poderia boiar ou não, né? Afundar, a gente foi pegando. E ali a gente tem um caderno pra anotar quem vai acertar mais, eu ou a Lô. Então, bora lá? Vamos começar com o quê, Lô? Um grampo. Acho que não dá pra ler muito bem. Mas é um grampo. Mas é um grampinho. Um grampinho. Tá? Tipo, no cabelo. Ali também, né? Ah, um grampinho. Vocês acham que esse grampo afunda? Ou boia? Ou boia? O que, que você acha? Eu acho que ele boia. Eu acho que ele afunda. Vamos ver? Então, o grampo afunda. Tá, vou deixar ele de lado. Vamos. Aí. Ele afunda. Tá. Agora você. Vamos pegar o palito. Então, um palitinho de dente. Daqueles que... Nossa, tem embaixo do meu cabeça. É. Ó, um palitinho de dente. Você acha que esse palitinho afunda ou boia? Boia. Você me acha que ele boia? Então vamos ver. As duas acertou. Isso aqui, a gente tá mostrando aqui embaixo porque tem uma câmera filmando aqui pra vocês se afundou ou não, tá? Isso aqui é do tio trabalhar. Eu esqueci o nome. Que negócio que coloca no meio do piso? É um negócio que você põe no meio do piso, mas ele tem um nome. Eu vou procurar na internet e eu vou deixar aqui, ó, no cantinho aqui pra vocês darem uma olhada no nome. É uma cruzinha. É. Você acha que essa cruzinha afunda ou boia? Afunda. Eu acho que ela boia. Vai, coloca você. Então, é você. Vou pegar a colher. Então é uma colher. Uma colher normal. Colherzinha pequenininha. Você acha que afunda ou boia? Afunda. Também acho que afunda, né? Eu acho que é óbvio. Afunda. Afunda. Nessa eu acho que a Tiki vai ganhar. Vai, sua vez. Vou escolher esse pentinho de cílios. Pentinho de cílios ou sobrancelha, tanto faz. Né? É, na frente, aqui. Isso. Vem. Você acha que ele boia ou afunda? Eu acho que ele boia. Eu também. Acertamos! Sabe o que eu vou pegar agora? Eu vou pegar o ovo. O ovo. O ovo. Você acha que afunda ou boia? Eu acho que ele afunda. Eu também acho que ele afunda, né? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Afunda.
pegava e caía no chão, né? Agora, eu vou escolher esse aqui. É uma pulseira. Uma pulseira. Uma pulseira de braço. De braço. É, vamos ver. Eu acho que ela afunda. E você? Eu tô meio na dúvida, mas eu acho que ela afunda também. Eu também, eu acho que ela afunda. Aê, afundou. Vou escolher esse esmalte aqui. Um esmalte, um drink de esmalte. Eu acho que ele vai afundar em você. Também acho que ele vai afundar. Afundou. Vou pegar essa presilhinha de cabelo. Presilhinha de cabelo. Eu acho que ela afunda. Eu vou achar que ela boia. Ah, afundou. Ganhei. Opa! Deixa eu ver. Escolhi uma moedinha. Uma moedinha de 10 centavos. Vamos ver, eu acho que ela vai afundar. Também acho que ela vai afundar. Afundou. Afundou. A tia, né? Essa tia tá ganhando. Pelo menos uma eu tinha que ganhar nesse canal, né? Agora é você. Vou escolher isso aqui. É um negócio da garrafa. É. É um... chaveirinho. Tipo um chaveirinho de garrafa que você... coloca na garrafinha de água pra carregar. Tá batendo reflexo, por isso que não tá conseguindo. Mas eu vou mostrar aqui, ó. Um chaveirinho. Eu acho que ele é funda. Também acho. Vamos ver. Vamos tirar essa rodinha aqui, né? É só o chaveiro mesmo. Eu também ia poder fazer com isso aqui, né? Fundou. Fundou. O que eu vou ler? Faz. É. É do chaveiro também. É do chaveiro. É uma argolinha. É. Eu vou achar que ela funda. Eu acho que ela afunda também. Afunda. Afunda. Vou pegar um amarrador. Uma xuxinha de cabelo. Pequenininha. Bem pequenininha. Vou mostrar aqui. Uma xuxinha de cabelo bem pequenininha. Você acha que ela afunda ou que ela boia? Boia. Eu acho que ela boia também. Vou escolher um vidrinho. É um vidrinho de shampoo para viagem, shampoo, condicionador. O que
Se você quiser guardar nele, acho que apertar. Colocar um cremezinho. É. Eu vou. Eu acho que ele boia. Eu também. Ah, ele boia. Oi, oi. Sobrou a lixa. Eu acho que ela vai boiar. Também acho que ela vai boiar. Eu acho que ela vai boiar. Boiou! Boiou! Agora a Lulu vai fazer a contabilização para ver quem ganhou. Eu estou com 13. Eu vou estar com 13. A tia tá com... Tadadã! 17! Eu ganhei dessa vez! Olha, eu tô mais dia querendo participar do vídeo, ó. Tá vendo? Olha lá. E, gente, é isso o vídeo de hoje. É isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já... Deixa. Não esqueça de deixar o like, né, Lolo? E a gente vai deixar um vídeo bem legal passando aqui pra vocês também de desafio. Então clica aqui e vai lá assistir esse vídeo, tá? Um beijo, né, Lolo? Yes, yes. E até a próxima. Não dá pra ver. Ah, escrevi tia ganhadora.